Tome um respiro. É hora de um café espiritual com o obispo Paulo Roberto. Olá, meus amigos, que Deus lhes bendiga, em nome de Jesus. A Palavra de Deus disse em Salmo 40, David Espere confiantemente no Senhor. E Ele se inclinou a mim e me ouviu quando clamei por socorro. É muito importante que você compreenda esta palavra. Davi era um homem de Deus, um homem de fé, fiel a Deus, andava em sua presença, mas também passou por problemas, também enfrentou lutas. Ele mal se levantou em sua contra para intentar desviá-lo de sua fé destruir sua fé. Pelo David nunca perdeu a fé, nunca perdeu a confiança em Deus. Ele teve paciência. Ele supo esperar em Deus. Não tomou decisões precipitadas, não, não atuou movido por seus impulsos carnais, por las emoções, los sentimentos, não, ele viveu por fé apojado em a Palavra de Deus. Isso é muito importante porque muitas vezes não temos paciência para esperar em Deus. Queremos respostas imediatas, tomamos decisões equivocadas porque queremos fazer as coisas à nossa maneira. Mas não é a nossa maneira, senão no a maneira de Deus. É importante que vivamos uma vida pautada, aposada na Bíblia, na palavra de Deus que é nosso manual de vida. E nela nós encontramos La guia, La orientação para que podamos vencer os problemas desta vida. E este salmo maravilhoso de Davi, no salmo 40, é um exemplo para todos nós porque a raiz de sua fidelidade, de sua confiança, de sua perseverança, de sua fé, Deus se inclinou a ele. Deus lhe escutou quando ele clamou por socorro e Deus lhe livrou de todos os seus inimigos, de todos aqueles que lhe perseguiam, que queriam destruí-lo. E mesmo vá suceder com você. No queira as las coisas a sua maneira. No tome decisões movido por los impulsos carnais, por las emoções, pelos los sentimentos. No é importante que você sempre tome decisões movido por la fé. Em la palavra de Deus, em las promessas de Deus, para que usted pueda vencer, para que usted pueda prevalecer sobre todos os males que se levantem em sua contra. Eu não sei sé exatamente que é o que usted está passando. Qual é o problema que você está enfrentando? Se é um problema familiar, um problema econômico, um problema legal, um problema de saúde. Mas eu pode dizer-lhe uma coisa: Deus é o Deus Todo-Poderoso. Ele pode todo. Para Ele não há nada que seja impossível. E quando vivemos por la fé em Sua Palavra, em Suas promessas, não nos derramos influenciar por las lutas, las dificuldades, los problemas que enfrentamos, mas nos enfocamos em en las promessas de Deus e confiamos, nós outros vencemos. E você vencerá, não importa o seu problema, você vencerá. Você que está aí abatido, angustiado, que, sabe, haja tenido uma noite mala, difícil, que, sabe, você é uma eh, pessoa que se encontra muito angustiada, muito deprimida, porque você sabe que isso é algo que não tinha que haver a ha tomado uma decisão equivocada, precipitada em la vida, no superesperar em Deus, pero usted um pode arreglar La situação. Usted a um pode cambiar esta situação si se você se volve a Deus. Se você o busca, o invoca em en sinceridade, encomenda a Ele sua vida, seus problemas e confia. Mantenha sua confiança. Não perda a fé. Passe lo que passe, seja qual seja o seu problema. Você não pode perder la fé perder a confiança em Deus porque é por la fé que nós outros vencemos conquistamos lo que agrada a Deus lo que move la mano de Deus para bendecir nos é la fé assim que atue la fé viva por fé e os vencerá os te logrará la vitória la bendição que os te tanto Necessita. Que Deus lhes bendiga abundantemente. E amanhã regressamos aqui com o seu café espiritual. Hasta amanhã. Que estem bem.